O que é DPS e como funciona esse dispositivo chamado DPS, que é o dispositivo de proteção contra surtos elétricos? Vamos falar nesse vídeo aqui o que é, para que que serve, como é que funciona, como é que é ele por dentro, como é que é o funcionamento interno dele para ele proteger uma instalação contra surtos elétricos. Se você já tem interesse nesse tema aqui, vamos lá para esse vídeo que eu vou trazer um conteúdo legal para você, para você sair daqui e tirar todas as suas dúvidas. Vamos para o conteúdo. Fala profissional da elétrica, Anderson Campos por aqui, seja bem-vindo a mais um vídeo da Escola da Elétrica. E agora a gente vai falar para você aqui o que é o DPS, como é que funciona, para que que serve, é obrigatório ou não. Eu já te adianto que é obrigatório, tá? Então, o DPS ele é o dispositivo de proteção contra surtos elétricos. E esse componente aqui ele é extremamente importante para proteger as nossas instalações elétricas e, de certa forma, até os equipamentos, né? Acaba entrando ali também junto nessa proteção. Eu preparei um conteúdo para você, vou compartilhar aqui a nossa a nossa apresentação de slide para te trazer uma explicação prática, direto ao ponto, para você tirar todas as suas dúvidas. Mas antes disso, já se inscreve aqui no canal, dá um curtido aqui no nosso vídeo, isso é muito importante, ajuda muito a gente, tá? E também ativa as notificações para você sempre ser avisado pelo YouTube quando a gente postar um conteúdo novo. Um vídeo aqui, às Pode fazer a diferença e tirar aquela dúvida que você tinha aí na área elétrica e poder alavancar sua carreira, beleza? Então vamos lá, vamos compartilhar a nossa tela aqui e vamos para essa explicação então. Fala, profissional de elétrica, seja bem-vindo a essa aula. Agora a gente vai começar a falar sobre o DPS. O que é um DPS e como ele funciona, tá? É obrigatório, não é? Agora se prepara que a gente vai passar numa maratona intensiva sobre DPS, um dispositivo que nós utilizamos e nós dimensionamos nos nossos projetos de instalações elétricas, tá? Bom, primeiramente, o que é um DPS, tá? O DPS ele é um dispositivo de proteção contra surtos, daí vem a sigla DPS, tá? É, são equipamentos desenvolvidos com o intuito de detectar surtos de tensão transitória na rede elétrica e desviá-los para a terra, evitando a queima de equipamentos mais sensíveis a esse tipo de variação, como aparelhos elétricos e eletrônicos, tá? O DPS ele é utilizado para encaminhar para a terra as descargas atmosféricas diretas e indiretas, assim como surtos de tensão, de manobra como acionamento de interruptores, acionamento ou funcionamento de motores, seccionamentos de redes de distribuição e até mesmo curto-circuito, tá? Então coloquei aqui nessa imagem para você já conhecer esse DPS. Tem outros modelos com a, a fisionomia, né? Você olhando ele fisicamente um pouco diferente, mas de maneira geral é muito parecido, tá? De maneira geral, a maioria dos casos você vai encontrar ele dessa maneira aqui que eu estou representando nessa foto. Tá? Não estou recebendo nada para falar, mas essa é uma das marcas tradicionais e muito boas que a gente utiliza aqui no Brasil, que é a Clamper, tá? É, tem outras fabricantes, mas eu trouxe esse exemplo aqui para vocês já conhecerem, então já anota aí esse primeiro fabricante, né? Clumper. E a gente, ao decorrer das próximas aulas, a gente vai entender como dimensionar, quais são as principais, é, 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 como posso dizer, as especificações técnicas, o que eu tenho que conhecer do DPS para eu fazer o correto dimensionamento, tá? Então fisicamente essas daqui são as fotos que eu coloquei para você. Pode ver que esse modelo da esquerda são modelos é, monopolares, né? A gente tem aí é, um DPS para cada fase, tá? Isso é muito comum. Do lado direito nós temos uma base. isso daqui já é um DPS tripolar, tá? Então você vê que a base é uma coisa única, tá? E aí você tem esses módulos. Então esse modelo de DPS ele é modular. Quando acontece de um ocorrer uma descarga elétrica um surto elétrico e porventura esse DPS for danificado você consegue é, é, deslocar ele né desplugar ele tirar dessa base comprar um novo e trocar e colocar no lugar tá então é uma praticidade aí que, que a gente tem aí na questão do DPS tá bom basicamente o DPS ele funciona para fazer a proteção contra surtos que tipo de surtos né eu vou mostrar mais a fundo para vocês a gente vai aprofundar bastante nisso mas basicamente a gente tem aí descargas elétricas né uh, descargas elétricas mesmo de... de, de, de uh, raios, né? Raios que caem na rede diretamente na, na estrutura, tem as questões que são indiretas, a gente vai ver daqui a pouquinho, tá? Mas basicamente o DPS ele é um, prote... um dispositivo de proteção contra surtos elétricos, tá? Vamos falar um pouquinho aqui das descargas diretas e indiretas na edificação e também na linha é, de distribuição. Isso aqui vai melhorar o entendimento do, do que qual que é a finalidade, né? A gente vai entender qual que é, uh, como que o DPS protege realmente, ou pelo menos ele ajuda a amenizar os riscos da, desses surtos elétricos, tá? Então nessa primeira imagem eu coloquei um desenho aqui retirei até de um catálogo tá é, se eu não me engano foi um catálogo da finder eu acho que foi da Finder ou da Siemens, eu acho que foi da Finder, tá? Então o que acontece? Aqui eu tenho um exemplo de descarga direta na edificação. Então, pode acontecer de um raio, né, uma descarga atmosférica, uma descarga ela atingir fisicamente a minha edificação, tá? E aí caso essa edificação tenha um SPDA, por exemplo, né, que é o sistema de proteção contra descargas atmosféricas, famoso para raio, o para-raio, o sistema de proteção contra descargas atmosféricas vai drenar a descarga e caminhar ela para o aterramento. Tá, esse é o, é o funcionamento quando a gente tem um SPDA. Né? Então a descarga direta na edificação é isso: ela vai direto na edificação, o SPDA conduz a descarga para o sistema de aterramento e aí ele vai dissipar lá para a Terra. Tá? Então esse é um, é um tipo de descarga direta na, na edificação. O DPS ele entraria aqui como? A gente vai falar das classes do DPS mais para frente tá nas próximas aulas, mas o, o DPS de classe 1 a gente tem que ter ele é, sempre próximo do ponto de entrada da nossa. Da nossa edificação, onde chega a entrada de energia, a gente tem que ter o DPS classe 1 mais próximo possível, no ponto de entrega, ali no ponto de entrada da edificação, da tá? Entrada que eu digo em termos de entrada de energia. Então, o que, que acontece? Se ocorrer uma descarga direta na minha edificação e eu tiver um SPDA e ele fazer essa drenagem para a Terra, parte da descarga atmosférica vai para a Terra, mas parte pode retornar para o meu sistema de alimentação. E aí entra o DPS. O DPS vai estar tá lá preparado para quando ocorrer essa descarga, uma parte dela entrar dentro da edificação, o DPS vai seccionar. Todo o meu a minha instalação e vai drenar isso para ferramentas, tá? A gente vai entender isso aí mais à frente também. Bom, aqui eu tenho descarga indireta, aqui em cima é direta, aqui eu tenho indireta próximo da edificação. Então pode cair uma descarga elétrica, uma descarga atmosférica, ela, ela pode cair próximo da minha edificação e é, um efeito parcial dessa descarga que for, for drenada para a terra, ela pode influenciar a minha instalação e até retornar, né, entrar uma parcela né, dessa tensão desse surto elétrico. Uma parcela pode entrar para minha edificação também e aí eu também posso ter o, DE, o DPS para fazer essa proteção. Tá? Então aqui é bom falar também que até 3 km de distância, uma descarga elétrica, uma des, perdão, uma descarga atmosférica, ela pode induzir uma, um surto parcial e entrar na minha edificação. Vai depender da intensidade dessa descarga. Se ela for é, mu muito baixa, pode ser que não, não chegue a ter um efeito aí, tá, de ela influenciar e entrar dentro da minha edificação. Mas dependendo da intensidade dessa descarga, até 3 km ela pode induzir um surto aí parcial para dentro da minha edificação. Beleza? Então, esse foi o segundo exemplo. Agora nós temos aqui o terceiro exemplo, que é uma descarga direta na linha de distribuição. Então nesse cenário aqui, eu tenho a minha rede de distribuição lá da concessionária, aquela que traz energia para dentro das edificações, né? Só você sair na rua que você vai ver a rede de distribuição aérea, tá? Quando é subterrânea, não vai ter esse mesmo efeito, né? Então pode acontecer de uma descarga atmosférica ela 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 surgir, né? a partir de, dos efeitos, a gente vai ver isso lá no modo de SPDA depois, como que, é, como que uma descarga, ela é criada, tudo, aqui não é o foco aprofundar nisso agora. Mas, a partir do momento que a descarga ela pode cair diretamente na linha de distribuição, pode ser que uma parcela seja também drenada para a terra e uma outra parcela entre para dentro da identificação. Né? Digamos que você está aí na sua casa agora, estudando o nosso treinamento, e cai uma descarga elétrica bem na rede da concessionária em frente à sua casa, aí, a rede de distribuição, a, ah, sei lá, a... Ah, 30 metros de distância, tá? 10 metros de distância, enfim, pode é, acontecer isso e essa descarga vai entrar uma parcela também para dentro da sua residência, da sua residência, não, da sua edificação, porque isso aqui é geral, né? não é só para residência, isso aqui é para industrial, predial, comercial, qualquer tipo de edificação. Então, caso ocorra essa situação, a gente também tem um tipo de DPS para fazer aí é, é, uma proteção, tá? fazer uma função de drenar. Boa parte dessa descarga pra, para o sistema de aterramento. É bom falar também que não adianta eu ter, anota isso, tá? Não esquece, não adianta eu ter DPS e eu não ter um bom sistema de aterramento, tá? Se você vai colocar DPS numa residência que nem tem aterramento, tem, e isso acontece, né? Às vezes aí o pessoal põe uma haste só na casa lá, coisa muito antiga, o DPS não vai, pra, vai ter para onde drenar o surto elétrico, tá? Então tem que ter um sistema de aterramento que funcione. Bom, então esse é o um exemplo de descarga direta na linha de distribuição. Depois eu tenho por último aqui a descarga indireta próximo da linha de distribuição, né? Do lado esquerdo tem próximo edificação, do lado direito eu também tenho próximo a linha de distribuição. Então aonde eu tenho minha linha de distribuição pode cair também uma descarga atmosférica próxima à, à, à rede de distribuição aí, tá? E aí isso essa essa descarga também ela pode induzir uma, um surto Elétrico parcial e entrar ali pelo, pelo meu sistema de aterramento mesmo, tá? Ela pode entrar e induzir dentro da minha edificação. E aí o DPS também entra para fazer esse tipo de proteção aqui, beleza? Bom, aí como é que é o, o DPS por dentro, né? Como é, que tá o, como é que é o DPS por dentro? Coloquei uma imagem aqui, tá? De um modelo da Clamper mesmo, né? Você tem o borne de conexão de entrada e o borne de conexão de saída que vai conectado ao sistema de aterramento. Depois a gente vai ter uma aula de esquemas de ligação e tudo mais, tá? Bom. Aqui dentro, basicamente dentro do, do, dos DPS, tá? a gente tem um, um dispositivo, um componente que a gente chama de varistor. O varistor ele é o seguinte, tá? Eu até coloquei um texto aqui, ó. O varistor ao receber um valor de tensão acima da nominal, passa a diminuir a sua resistência interna, facilitando a passagem da corrente de surto para o caminho mais fácil. Então, o que acontece? No funcionamento normal de um DPS, de um varistor, digamos que a sua rede seja 220 barra 127 volts, tá? Então, em uma fase, vai ter ali 127 volts, vamos dizer assim, tá? Em relação a uma tensão de fase. O que acontece? É, no momento que a sua rede está em 127 volts, se você pegar um multímetro e medir, Dificilmente vai estar 127 volts cravado, né? Fica variando, às vezes fica um pouco mais, às vezes fica um pouco menos. É normal, tem uma certa variação. Até os equipamentos, né? É, equipamento eletrônico, eletrodoméstico, todo tipo de equipamento que é, é funciona, funciona através de energia, ele tem um range que ele, ele aceita trabalhar num valor de tensão acima do normal. Por exemplo, 220, né? Você pode ter equipamentos que funcionam a 230 volts, tá bom? é, isso, isso, assim como também pode ter um pouco a menos, tá? Existe uma variação, tá? Um range, né? Uma escala ali, um, uma margem de erro, digamos assim, para mais ou para menos. O equipamento, os equipamentos já são projetados para isso. Só que acontece, imagina no um circuito onde esse DPS está conectado que é 127 volts. Nessa condição, é, o DPS ele fica ali monitorando a rede. Enquanto está trabalhando aquele nível de tensão normal, um exemplo 127 volts, a resistência do varistor ela é alta, tá? Ela é um valor alto a ponto de não deixar passar corrente por dentro do, do DPS. Só que ele vai, vamos dizer que ocorreu um surto de tensão, né? O surto de tensão pode ser uma rede de média tensão da, da concessionária, que eles desligaram uma chave para fazer manutenção e ligou novamente. Isso pode gerar um surto de tensão, tá? Pode ser uma descarga atmosférica, como nós falamos, por exemplo, mas o que eu quero que você entenda é: de 127 volts nesse meu exemplo, à medida que essa tensão, por algum surto elétrico, a tensão vai subindo, a partir de um certo valor, tá? o varistor começa a ter a resistência, o valor de resistência ômica, né, resistência elétrica, ela vai diminuindo, tá? E aí ele permite que a corrente flua por dentro do DPS, por dentro do varistor. Então, o varistor basicamente ele é um vigilante, né? O DPS, né? O varistor, que é o componente que fica dentro do, do, do DPS, eles ficam, ele é um vigilante da rede. À medida que a tensão aumenta por algum motivo, por um surto, ele vai diminuir a resistência para fazer que a corrente circule pelo caminho mais fácil. Então, ele vai é, seccionar, né? Imagina que você tem três fases e você tem três DPS conectados lá, né? Ligado no seu quadro. Ele vai pegar essas três fases e vai jogar para o sistema de aterramento para você drenar, né? Para você drenar a descarga elétrica, esse surto elétrico, né? Então o estar funciona desse jeito. Ele tem a resistência à medida que a tensão passa de um valor acima de um valor comum, ele, que ele foi projetado, ele entende que isso é, é, é um valor de tensão acima da nominal. Não é que isso aqui é um componente inteligente, tá? Ele é um componente projetado para que acima de um determinado valor de tensão, a resistência dele caia para conduzir a corrente para um outro caminho. Tá? Então, basicamente, ele bypassa. Não tem aquele termo bypass, né? Então, ele bypassa todo o quadro que está aqui, ele pega aquela corrente, a corrente vai para o caminho mais fácil, que é por o caminho de terra. Tá? Então, é assim que funciona um DPS, um varistor por dentro. Bom, para finalizar, eu tenho duas dicas para você ainda, tá? A primeira dica é: caso você tiver interesse em se especializar ainda mais na área de projetos elétricos, instalações, cálculo, dimensionamento, projetos elétricos do zero até entrega, aqui na descrição eu vou deixar um link do nosso curso completo, Projeto Elétrico na Prática, tá? Nesse curso a gente te ensina do zero ao avançado, mesmo que você não saiba nada de AutoCAD, nunca tenha feito um projeto, a gente pode te ajudar. Caso você quiser saber mais, está aí na descrição. A segunda dica é que eu vou deixar um vídeo aqui ao lado também de temas complementares. A gente tem um vídeo aqui que a gente fala qual é a Diferença de disjuntor, DR e DPS, e a gente vai colocar aqui para você continuar assistindo. Vai lá e eu te vejo no próximo vídeo. Vamos para cima!